na primeira, segunda vez que ele jogou, batendo em nós, teve uma hora que passou pertinho do balanço lá, a gente viu o veneno derramar, assim, em cima de todo mundo. Aí foi nessa hora que nós viu, que deu pra ver direitinho, aí nós todo mundo saiu correndo. Eu mesmo tava passando perto do balanço, aí eu agachei, tá na hora, que foi tão muito veneno, nós deu pra ver direitinho. Aí todo mundo saiu correndo nessa hora. Nove crianças foram intoxicadas com agrotóxico em uma escola rural de Rio Verde. O acidente aconteceu enquanto os alunos estavam no intervalo de aula. Na porta da escola, pais de alunos à espera de notícia. Medo a gente tem, né? Porque é veneno, aí tem medo, né? A filha da dona Maria foi uma das crianças levadas para o hospital. Segundo funcionários da escola, era hora do recreio, por volta das 9:30 da manhã, quando o avião que fazia combate com defensivos agrícolas passou jogando veneno na lavoura de milho, que fica bem próxima da escola. As crianças brincavam na quadra de esportes e foram atingidas pelo produto. O que aconteceu com o senhor? Não, comigo no dia não senti nada, né? Fui sentir no outro dia. O veneno veio em cima do senhor? Veio em cima de mim e do diretor. Era muito veneno? Era tipo uma leblina, assim, passava quase parecendo uma fumaça, assim, pra gente olhar de longe. E tinha como o motorista não ver que você estava aqui? Não, ele viu, eu tenho certeza que ele viu, não tem como ele não ver. Porque se ele não visse nós, ele não ia ver nada aqui, ele tinha que ter visto, não tem como ele não ver. A preocupação hoje é que os filhos da gente continuam, né, com essa sequela, igual meu filho mais velho que passou a sofrer epilepsia, né, desmaia, ele tá tomando remédio controlado. E que esse trem continua, né? Porque assim, o trem tem 5 anos, a gente está fazendo o tratamento do jeito que nós pode. Então, quer dizer, eu acho que se nós tivéssemos condições de fazer um tratamento melhor, podia sarar, né? E desse jeito a gente pensa que pode até ficar uma sequela, né? Porque até hoje ele não sarou o desmaio. Passa um mês, dois, ele desmaia de novo. Aí quando começa, aí vai 2, 3 dias, depois passa, some outra vez. Então a preocupação nossa é de a gente não ter recurso, né? A ajuda deles, que o culpado é eles, né? A gente tem que tratar, obrigado os filhos da gente é a gente, mas já que eles jogou esse veneno aí, alguém tinha que arcar com isso, né? Eles deviam ajudar nós, fazer um exame, levar no hospital. Quando eu fico doente, eu quase não consigo respirar direito, tossindo muito, o peito fica carregado. Porque tem muito gasto de remédio, aí é 200, 300 reais, coisa que ele não tinha, porque ele era um menino sadio. E agora é direto, tá com esse problema de respiração, dessas coisas, junta tudo, tem que ficar levando no médico. Então a gente anda gastando muito, né? A gente queria esse tipo de ajuda, né? Nessa parte da saúde, de estar fazendo exame, tá dando assistência para nós, não é só questão de indenização. Eu quero é saúde pro meu filho, né? Porque estava na escola estudando. Só traz doença. Porque do momento que a gente tem contato com o veneno, a gente não tem saúde mais. Ah, para os médicos, não, isso é normal. Eu recebo não sei quantos mil casos de intoxicação de veneno, isso aqui é normal. Não é porque eu tinha uma saúde, hoje eu tenho outra. Minha filha estava sadia, nunca teve intoxicação com veneno, nunca teve nada. Do dia para cá que aconteceu o acidente com o veneno lá na escola, minha filha não teve sossego mais, não teve mais sossego. Uma noite dorme, uma noite eu não dormo, ela passa uma noite inteira. Com falta de ar, tem que tomar aerossol, então o veneno só traz
coisas ruins, coisas boas até hoje não vi nenhuma. Então eu acho que é uma situação de epidemia grave, né, que tem que ser tratada não só pela saúde pública e pelos responsáveis que estão lá no lado da agricultura, que a agricultura é essa, que está lá no lado do meio ambiente, que também registra os agrotóxicos, que meio ambiente é esse todo contaminado? Quer dizer, como, até quando vai aguentar esse ambiente com 100 bilhões de litros de calda tóxica por ano que é usado na nossa agricultura, na soja, no milho, no algodão, no pasto, nas hortaliças, né? Quer dizer, no feijão, no arroz, tudo que a gente come, nas regiões onde são mais produtoras, né? Você pega aqui o estado de Goiás, nas regiões mais produtoras, tipo lá Rio Verde, né? E lá no Mato Grosso seria a região de Lucas do Rio Verde, a região de Itangará, a região de Rondonópolis, quer dizer, é justamente nessas regiões que é maior a incidência de câncer, de malformação, de distúrbios endócrinos, distúrbios neurológicos. Importante falar de Rio Verde, porque isso se repete no país todo. A pulverização e a contaminação de pessoas com agrotóxicos, ela acontece no país todo. Especialmente porque a gente está num momento onde está tramitando no Congresso Nacional uma mudança da legislação que controla os agrotóxicos no país, através do projeto de lei 6299 de 2002. Esse projeto de lei, ele prevê uma transformação e uma abertura maior ainda com relação à liberação de agrotóxicos no país. Câmara dos Deputados vota na próxima semana projeto de lei que flexibiliza ainda mais as regras de fiscalização e controle de agrotóxicos. O Brasil é o líder mundial na utilização de pesticidas. Entre 2000 e 2014, o consumo no país aumentou de 170 mil para 500 mil toneladas, que vão parar nas plantações e em nossos pratos também. Ele tira o papel completamente do IBAMA, que avalia o impacto na área do meio ambiente, da Anvisa, que avalia o impacto na saúde, né? Ele permite, entendeu, você utilizar agrotóxico existente para novas culturas sem passar por uma avaliação desses órgãos, centraliza no Ministério da Agricultura a liberação dos agrotóxicos. Mais cedo, no debate sobre esse projeto, um colega disse que havia muitas manifestações sobre o projeto que eram balela. Veja, presidente, aqui não há balela, aqui é uma posição de quem pesquisa cientificamente o assunto. A posição contrária ao projeto não é apenas dos parlamentares que aqui estão obstruindo esse absurdo. É uma posição contrária da Anvisa. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária é contra a aprovação desse projeto. O Ministério da Saúde tem posição contrária à aprovação desse projeto. A Fiocruz, que é o maior órgão de pesquisa sobre saúde no Brasil, a Fundação Oswaldo Cruz, ela é contrária a esse projeto. Como é que alguém pode chamar isso aqui de balela, presidente? São cientistas brasileiros, são premiados no mundo inteiro. É gente séria, reconhecida, que está dizendo que isso aqui vai fazer mal para a saúde humana. Não é uma questão de opinião, não é uma questão de impressão e nem de preconceito. É uma questão de estudo científico. O Instituto Nacional do Câncer tem nota contrária ao projeto. O Ministério Público Federal tem nota contrária ao projeto. O Ministério Público do Trabalho tem nota contrária ao projeto. O IBAMA tem nota contrária ao projeto. Presidente, será que todos esses órgãos estão errados e apenas os parlamentares que são a favor do projeto, que defendem o setor agrícola brasileiro, estão certos? Será que esses órgãos não entendem nada de saúde humana, de proteção
da vida no Brasil, não entendem nada de Constituição, de leis. Será que isso tudo é balela? Será que isso pode ser tratado dessa forma? É razoável que o Congresso Nacional faça isso? Tem uma comissão especial na Câmara dos Deputados, cuja maior parte de seus membros são da bancada ruralista, com muito conflito de interesse, porque a grande parte é financiada pela indústria química e pelo agronegócio, com interesses então diretos, com financiamentos fartos de campanha. Então, o que a gente não tem nessa comissão, o que a gente não tem nesse PL, é um respeito ao que a ciência brasileira, em termos da proteção à saúde e ambiente, já apontou, já apresentou, e corremos um sério risco de retroceder 30, 40 anos em termos de regulação que protege a saúde ambiente. Eu quero dizer o seguinte, o Defensivos Agrícola é um remédio para nossas plantações. Ele fica doente, ele tem que receber, quando recebe algumas pragas, doenças, ele tem que ser aplicado. Lógico que nenhum agricultor queira aplicar isso porque custa caro. Agora, com essa lei que vamos trazer novos produtos, novas substâncias, vai ser menos aplicação. Ele terá, tranquilamente, terá um bom produto para que o agricultor possa aplicar menos e ter segurança maior. E até nós batizamos essa lei como lei do alimento mais seguro. Esta iniciativa, Conte, essa preocupação da Syngenta em programar o futuro para tentar sanar a fome no mundo, é uma iniciativa que ganha um grande destaque. Não teria que ter também um apoio, uma parceria também do poder público? Sem dúvida. E nós buscamos isso. Nós buscamos parceria tanto com a academia, quanto com o governo, outras empresas, não é? E organizações não governamentais. Algumas que nós temos, a Embrapa é uma grande parceira nossa no projeto de integração lavoura-pecuária, por exemplo, e acredito que nesses 7 anos teremos muitas outras para nos ajudar nesses objetivos. O plano é muito importante para trazer a segurança alimentar para o mundo. Né? É um plano global da Syngenta, feito em todos os países, inclusive aqui no Brasil, que tem como pilares, na verdade, aumentar a produtividade dos principais cultivos do mundo, cuidar da sustentabilidade, da biodiversidade e cuidar das pessoas. Hora que a gente fica com raiva, né? Aí tem hora que a gente fala, será que foi acidente mesmo? Será que eles não viu? Será que o piloto não viu, né? A gente fica com raiva, né? Fica nervoso, fala, a gente pensa assim, que a gente tá discriminado, né? Porque a gente é do assentamento, né? Aí ninguém quer fazer nada, né? A justiça não pende pro nosso lado, né? Pro nosso lado, eu acho a justiça tá meio devagar, não ajuda nós, não. Porque o juiz fala lá, tá correndo esse caso na justiça, mas não sei se é porque a gente fica com pressa, mas 5 anos não é 5 dias, né? Até hoje não aconteceu nada. E essa ação que foi aprovada aí, o senhor ficou sabendo? Nossa? Fiquei sabendo, eu vi vi passa no rádio essa ação. Ainda falei assim, mas essa ação, essa para 90 e tantas pessoas, 150 mil, falei, essa aí nós não precisamos nem de ir atrás, porque se for pagar, não dá nem para pagar a consulta desses meninos. Não adianta. Isso não existe, uma indenização desse tamanhozinho. Isso aí é uma brincadeira. Frágil como un volantín,
en los techos de barrancas jugaba el niño Luchín con sus manitos moradas, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro. El caballo lo miraba en el agua de sus ojos. Se bañaba el verde claro, gateaba su corta edad con el potito embarrado, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro. Y el caballo lo miraba. El caballo era otro juego en aquel pequeño espacio. Y al animal parecía le gustaba ese trabajo, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, y con Luchito mojado.